have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the theme. Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. They can buy me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Ah, eles pediram pra pegar água, então não vai dar água pra eles. Oh! Mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the theme. Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Hey, agora nós vamos meter carga aí, vou levar a sério. Agora vamos botar a Nath em cima. Nath, será que vai dar bom ou não? Sobe, vamos ver o que vai dar aqui, ó. 70 quilos. Manda ver, porra. Manda ver, vai, vai, vai. Bora. Manda ver, manda ver, manda ver, vai. Manda ver. Porra. Bora. Vambora, quero ver mais, quero ver mais, quero ver mais. Vambora, vai, vai, vai. Vambora. Essa é brava, hein? Vambora, vambora. Mais uma, mais uma, mais uma. Vai, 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 vai. Isso, meu garoto. Vambora. Vai, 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 vai. Caralho, vai brincar desse negócio também. Quanto é que você pensa? Bora, Nath. 92. Eita, porra. Bora. Será que sai? Acho que sai, hein? Vamos ver, né? Tô botando perna em cima. Quer passear? Sobe 70, no carrinho. Ué, a gente vai saber agora. Se não aguentar, vou peidar, né? Vambora, vambora. Nossa, caralho! Mais 92 quilos, mano. 100, 120, 240, mais 90. Qual é a conta? Dá. Ixi, sou ruim de conta, hein, velho? Qual é a conta, moleque? 330. Que isso, cara? Vambora, vambora. Essa eu quero ver, hein? Ah! Essa eu quero ver, hein? Bora, Nath, força. Força, Nath, força, Nath. Força. Vai, Nath. Eita, caralho. Mulher braba. Mulher braba, rapaz. Vambora, vambora, vambora. Vambora, vambora. Vai que aguenta ainda, vai que aguenta ainda, vai. Vai que aguenta. Foi o caralho, mais uma, vai. Vai, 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 vai. O limite é o caralho, vai, vai, vai. Mais uma, vai, vai. Vai. Sai. Vambora, vambora. Tá não, vendo? Não, pode ficar. Pode ficar, fica aí, porra. Tá saindo, ó. Vambora. Vambora. Foi. Força, força, mais uma, vai, mais uma, vai. Mais uma, porra, mais uma, vai. Mais uma, vai, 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 mais uma, vai, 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 vai. Isso, menina. Aê, porra. Agora, que porra preta é essa aí na tua cara? O que que é? Tá zoando, cara? Sério? Mano? Porra, que é isso? É sério? Não, você tá passando a cara, viado. Você tá vendo igual o Rambo, porra. Passa sua mão. É graxa? É graxa? É graxa da máquina, hein? Tá, ah, sim. Vira pra mim. Aí. Saiu, saiu agora. Deixa eu ver. Limpa de novo ele aqui, não saiu não, mano. Saiu sim. Saiu não. Olha a sujeira nele no nariz, caralho. O problema é que eu sou minúsculo. Ah, não.
Anão é o teu cu. É bom que já faz uma limpeza facial aqui, ó. É, só vai sair os cravos e as espinhas. Catota, sai junto, sai aqui. Valeu, obrigado. Galera, queria deixar um recado pra vocês aí. Eu vejo muita gente reclamando que poderia ter começado há um tempo atrás os seus treinos aí. Poderia estar bem mais evoluído agora de shape. Mas eu falo pra você, galera, não é tempo perdido. Você pode recomeçar amanhã. O amanhã tá aí pra você dar o seu melhor. Você estando bem com você mesmo, você vai ter o melhor pra passar pros outros, beleza? Pense nisso, galera. Amanhã tá aí. Comece hoje mesmo. Comece amanhã. Não tem hora pra você começar, beleza? Esse é o meu recado aí. É, então, porque é o seguinte, cara. Você tá aí enchendo o saco daquela menina que chegou no mercado bonitinha, gostosinha, tá olhando falando mal. Meu, mete um shape, cara. Levanta, acorda cedo. Vai pra academia, se mexe, cara. Você cansou de ser gordinha? Eu era gordinha. Olha aí, ó. Agora eu tô gostosa. Na verdade, agora eu tô fortinha, velho. Quer meter o shape? Então, cara, se mexe, mano. Levanta daí. Toma vergonha na cara. Vai. Quer ficar grandão? Vem pro canal aí, segue a gente. American Plus tá aí, ó. Quer ficar shapeado? Vem com nós. Segue aqui, ó. Monstro. É isso aí. Se inscreve no canal, cara. Vem fazer um treino com a gente. Bora lá. Entre lá, segue a página da American Plus. Deixe seus comentários nos vídeos e curte a gente aí, beleza? Tamo junto. Bora lá. Rapaziada, a parada é o seguinte, vou fazer uma trollagem aqui na academia aqui agora, vamos ver se o mano vai topar. Ele não sabe o que é não. Ô grandão, cheguei. Você quer ganhar um pote de BCA? É. De graça? Então cheguei, vem lá. Mano, o bagulho é o seguinte, você vai fazer um desafio. Ele quer ganhar um pote de BCA. Pra você poder ganhar esse, você vai ter que fazer um desafio. Você topa? Topo. Beleza, você vai ter que fazer 50 flexões aqui. Você aguenta? Se tu fizer 50 flexões, tu ganha. Se tu não fizer, tu perde. Pra ganhar um pote de BCA, mano. É, e se eu não conseguir? Aí você perdeu, porra. Na verdade, eu não perdo nada, que eu não vou ter que dar nada, né? É. Você deixa de ganhar, tá ligado? Você é top, então? Ajeita aí, tira o boné aí. Pra rapaziada poder ver você. Vambora. Volta pra trás, então tanto faz, vai. 50 flexões, hein, mano? Na academia aí, hein? Cinquentinha? Cinquentinha, completo. Cinquentinha, tá ligado? Cinquentinha na academia, completo, vai. Vai, rapaziada. 5, 6, 7. Ô meu velho, cheguei. Dá uma animada nele aqui, ó. Valendo um pote de BCA, vai lá, ajuda ele aí, vai lá. Tá em quanto já? Vai sair, hein? Tá em 13 já, ó. Agacha com ele, ó. Fica do lado dele ali, ó. Vambora, mano. Pra ganhar um pote de BCA, hein? Vambora, pô. Pra ganhar um pote de BCA, hein? Tá em quanto já? 24, hein? Só mais 25, hein? Vambora, mano. Ganhou o pote de BCA, hein, mano. Pode BCA aí, vambora. 30, vambora. Só mais 20, hein. 31, vambora. 32, vambora. Força. Bora. 33. Vambora. 34, vambora, vai. 35, vai. O cara é grandão, porra. Não aguentou, não, porra. Calma aí. Tira a camisa aí, mano. Mostra o shape aí, pô. Maluco é shapeado, mano. Aí, ó. Perdi o BCA. Não, pô. Fica em pé aí, ó. Mostra pra rapaziada. Não. Porra. Mas calma aí. Faz um duplo bíceps aí, mano. Porra, vai ganhar o pote de BCA, mano. Toma aí, ó. O pote de BCA. Falei que eu ia te dar um pote no produto, caralho, tá ligado? Aí vê se tem. Tem porra nenhuma. Tô zoando. Aqui, ó. Toma aí, eu levo pra você, ó. Aí, pronto, porra. Leva um pré-treino pra casa. Tu é safado. Pelo menos é levando, porra. Esse aí é o pote com o produto, beleza? Eu não ganhei porque eu tava cansado já. Ah, mas ganhou de qualquer jeito, né? Eu ganhei. Mais uns 50. Quase, chegou. Final de treino, mano. Tô pertinho. Vai lá, faz o duplo bíceps agora de novo aí. Vai lá. Sim, ó. Isso. Aí, porra, vai. O maluco é grande, porra. Aí, caralho. Porra. Então, vai de costas aí, vai lá. A luz é boa aí? É boa, vai. Você é grande, mano, vai. Aí, o pessoal todo mundo na academia olha pra ele aqui, ó. Porra aí, ó. Da hora, pô. Já dá pra competir no Men's Physique, ó. Levou um produto pra casa, viado. Esse aqui eu vou levar pra mim. Que é o pote, tá ligado? Rapaz, vocês são foda. É nóis, viado. Valeu, hein? Obrigado. Valeu, mano. É nóis, cara. Tamo junto. É isso aí, rapaziada. Trollagem concluído. Pelo menos o mano sofreu, né, mano? Sofreu. Sofreu.
Bora lá, rapaziada. Salve, salve, rapaziada. Esse aqui é o final do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se quer ficar grandão, quer ficar boladão, coloca a rapaziada aqui, a mulherada aqui, os mano aqui, ó. Se inscreve no canal, deixa o seu like, comenta aqui embaixo o que você achou. E tamo junto, meu parceiro. American Plus aí no canal da rapaziada aí, ó. Fortalecendo os atletas aqui. Se você quiser treinar com algum deles aqui, é só se inscrever no canal e comentar aqui. Hashtag eu quero que, quem sabe a gente chama vocês aí. Fechou, rapaziada? Então tamo junto aí, até a próxima. Valeu e... American Plus circulando no sangue. American Plus modificando meu DNA. Yeah, yeah. Me olha nos